galera. Hoje eu tô aqui. Fala, galera. Tô nada. Aqui eu vou colocar gasolina. Deixa eu abrir aqui um negócio. Difícil ali. Nossa, gente. Impossível, gente. Gente. Vou deixar algum lugar soar. Bem difícil, tá, gente? Uma motinha. Uma motinha não abre tão fácil. É isso. Gente, se você querer. Pronto. Abriu. Aqui também fica o motor.